Boa noite a todos. Sobre as bênçãos e a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Gostaria de pedir ao vereador Pedro Gilmar Nogueira que faça a leitura do versículo bíblico, por gentileza. Boa noite a todos. Dá bom retorno ao nosso amigo Pacheco aí hoje, né, Pacheco? Retornando à casa aí, seja bem-vindo. Davi dá a Salomão o desenho do templo. E deu Davi a Salomão, seu filho, o risco do e aprender com as suas casarias, e as suas tesourarias, e os seus cenáculos, e as suas recâmaras, de dentro como também da casa do próprio cetatário. Gostaria de pedir ao vereador Vanderlei que faça a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, senhores vereadores, boa noite a todos presentes. Aos 3 dias do mês de agosto do ano de 2015, às 19h30, no plenário da Câmara Municipal de Araucária, realizou-se a 93ª sessão ordinária da 16ª legislatura. A sessão foi presidida pelo vereador Roberto Mota, com as presenças dos vereadores Adriana, Alex, Ismael, Josué, Paulo, Pedro de Lima e Pedro Nogueira. Ausência justificada dos vereadores Vanderlei, Clodoaldo e Francisco Cabrini. Após ser constatado o número regimental de vereadores, o presidente pediu as bênçãos e a proteção de Deus e declarou aberta a sessão. Inicialmente, a convite do senhor presidente, o pastor Paulo Sérgio fez a leitura do versículo bíblico. Em seguida, o primeiro vice-presidente, vereador Alex Nogueira, procedeu à leitura da ata da sessão anterior, que foi aprovado pela unanimidade. Na sequência, a primeira secretária, a vereadora Adriana Cossi, fez a leitura dos expedientes recebidos e anunciou as providências da mesa. Não havendo oradores inscritos e nem nada a ser apresentado pelas comissões, passou-se à ordem do dia. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 1749/2015, de iniciativa do prefeito municipal, súmula. Autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente, no valor de R$ 670 mil e da outras providências, aprovado pela unanimidade dos presentes. Leitura e discussão e votação das indicações 129, 130, 131, de autoria do vereador Vanderlei de Oliveira, aprovado pela unanimidade dos presentes. Leitura e discussão e votação das indicações 132, 133, 134/2015, de autoria do vereador Pedro Nogueira, aprovado pela unanimidade dos presentes. Leitura e discussão e votação das indicações 147, 148, 149, de autoria do vereador Vanderlei de Oliveira, aprovado pela unanimidade dos presentes. Findada a ordem do dia, fez o uso da palavra, no espaço destinado à explicação pessoal, o vereador Paulo Horácio. E não havendo mais inscrito, o presidente procedeu, agradeceu às pessoas que acompanham a sessão pela internet, a presença de todos, as bênçãos e a proteção de Deus, e declarou encerrada a sessão. Esta é a ata da sessão anterior, senhor presidente. Obrigado, senhor vereador. Gostaria de pedir ao vereador Pedro Gilmar Nogueira que faça a leitura dos expedientes recebidos. Justificativa da não presença da presente sessão. Vereador Clodoaldo Nepomuceno Pinto Júnior. Clodoaldo Ismael Padilha. Vereador Ismael Padilha. Vereadora Adriana Costa de Moraes Castro. E vereador Paulo Horácio. Projeto de lei número 1758/2015, de iniciativa do prefeito municipal Olisandro José Ferreira. Projeto de lei 1759/2015, de autoria do prefeito municipal Olisandro José Ferreira. Projeto de lei número 66/2015, de autoria do vereador Wilson Roberto Davi Mota. E projeto de lei 67/2015, autoria do vereador Pedro Gilmar Nogueira. São esses os expedientes recebidos, senhor presidente. Obrigado, senhor vereador. Gostaria de pedir ao vereador Josué que faça a leitura das providências da mesa. Providências da mesa. Ofício número 091/2015 para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 1749/2015, de iniciativa do executivo, aprovado nas sessões realizadas nos dias 31 de julho e 3 de agosto de 2015. Ofício número 092/2015 para o prefeito municipal, encaminhando proposições aprovadas na sessão realizada no dia 3 de agosto de 2015.
Obrigado. Espaço destinado a oradores inscritos. Como único inscrito, vereador Vanderlei, o senhor tem 30 minutos. Obrigado, senhor presidente. Vou usar daqui mesmo, da mesa. Fala é breve. Gostaria apenas de, na verdade, comentar dois assuntos. Um deles, questão da segurança. O que vem acontecendo nos últimos dias, sabendo que a segurança, do modo em geral, são bem precária, é uma responsabilidade do governo, de Estado, mas também temos aqui muitas vezes cobrando, quando tem méritos ou crítica, temos que fazer a quem usa dela. E assim também nós falamos, a Guarda Municipal, aonde ela faz o seu trabalho, faz a sua contribuição para dar uma segurança para o município. Como vamos falar da segurança e falando da guarda, também as pessoas muitas vezes acabam questionando que não tem o que cobrar, porque a responsabilidade da guarda é cuidar dos órgãos públicos. Mas o que me chama a atenção nos últimos dias é o número de assalto dos trabalhadores em ponto de ônibus. É um absurdo o que vem acontecendo. Vou destacar ainda mais na semana atrasada o que veio acontecer de mais ou menos 10 pessoas de uma vez só num ponto de ônibus, 5:30 da manhã, ali na região do Capela Velha, as pessoas aguardando para ir trabalhar e simplesmente chega essas pessoas, se a arma ela é de repente falsa ou não, ninguém vai pagar para ver. Mas muitas vezes as pessoas têm que voltar para casa, porque ela acaba perdendo o seu cartão de passagem, ela acaba perdendo o seu único dinheirinho, que é a passagem de retorno para casa. Aonde está a nossa segurança? O que eu gostaria de chamar a atenção de tudo isso, e chamar a atenção dos vereadores, o que nós poderíamos estar questionando e buscar junto à nossa segurança municipal também, é a questão das câmeras. Nós ouvimos de alguns vereadores aqui, até quando foi para aumentar o número de câmeras no município, que nós não estávamos preocupados com a segurança do município. E essas câmeras que já estão, elas estão funcionando ou não estão funcionando? Porque foi assaltado em ponto de ônibus essas pessoas, um tanto lá na Avenida Avestruz, bem no topo da Avenida Avestruz, tem ali a câmera. Como que está? A que ponto que servem essas câmeras de segurança? Então, na verdade, não adianta nada nós dizermos aqui, é muito fácil chegar e questionar muitas vezes. Os vereadores estão fazendo o quê? O prefeito está fazendo o quê? Então, veja bem, nós temos que sim buscar as informações, porque no momento que a guarda também questiona os seus direitos, a sua busca, nós temos que saber se está funcionando ou por quê que não está funcionando, se é que não está funcionando. A crítica por crítica é muito fácil fazer. É muito fácil falar do prefeito, é muito fácil falar de secretário. Realmente, tem secretário que está lá, eu acho que as pessoas ainda não viram e não conseguem chegar a essas palavras até o prefeito de alguns secretários, porque quero até juntar as duas falas, depois eu quero passar a palavra ali um tempo para o vereador Pedrinho, falando até em questão de secretário e chegando também em questão da própria segurança. Na semana passada eu fui convidado para ir numa reunião no Jardim Santa Regina, juntamente com a Associação de Moradores, e lá foi também convidado a Polícia Militar, aonde esteve presente, foi convidado também dois secretários. E o que chamou muita atenção, que um dos secretários que foi chamado foi o secretário de Urbanismo, que também não deixa, faz a parte de trânsito, faz a parte de iluminação pública, ele não compareceu, ele não justificou a ausência e, muito pelo contrário, confirmou a sua presença, tá? Dizendo que ia numa reunião. O que chamou muita atenção é que a lâmpada de frente do colégio, ou as lâmpadas de frente do colégio do Jardim Santa Regina, está queimada. Está queimada. No outro dia liguei para ele e disse, da maneira que tem vários lugares do município. Mas, secretário, é sua responsabilidade. Nós estamos falando de segurança em frente a um colégio. Que onde está a lâmpada queimada, ali tem um grande risco, até para os jovens na hora que está saindo, as pessoas que estão saindo da aula à noite, nós estamos falando questão de segurança. Ele falou, olha, infelizmente, não tem, só tem um caminhão que está quebrado, não tem o que fazer. Isso não é resposta do secretário dizer. Então, eu estou comentando isso hoje, tentei marcar uma reunião com o prefeito, ainda hoje não deu tempo, porque em cima da hora, vou levar esse assunto até o prefeito,
porque também não conhece desse assunto, mas tem que saber, porque o secretário, para estar ocupando uma pasta, ele tem que ser responsável por isso. Está aqui o Pércio, semana passada precisou de algo lá da prefeitura, liguei para o Pércio, obrigado Pércio, tá, no momento já nos atendeu, que era algo para a comunidade. Secretário é para isso. Secretário, na verdade, porque se for para o prefeito cuidar de todas as pastas, não precisa do secretário. Mande para casa, senão não precisa. Então, o que está acontecendo? A resposta tem que ser mais precisa, a responsabilidade com os munícipes também tem que ser mais precisas, porque não basta sentar em uma cadeira e muitas vezes você não saber o porquê você está usando aquela cadeira. Secretário, ele não é indicado pela população, ele é indicado pelo prefeito. Então, se nós estamos cobrando diretamente dele e ele não está cobrando, a nossa responsabilidade é nós levar até o prefeito. A partir do momento que o prefeito, não, mesmo tomando conhecimento, não tomar as suas providências contra esse secretário que não está cumprindo com a sua responsabilidade, e mais do que isso, quando nós ligamos para ele, pelo menos eu, quando ligo, ele ainda fica nervoso, chateado, porque é cobrado, então ele que, ó, entrega o chapéu, boa sorte, porque tem gente competente para ocupar essa cadeira. É isso que tem que fazer. Chega parte, de incompetência. Parte. Só deixa o vereador Pedrinho, que ele pediu antes aqui, nobre vereador. Já repassa o senhor. Obrigado, vereador. Então, Diadema, para quem conhece Diadema é uma das cidades mais violentas do país. Hoje, há tempo, ela serve como referência em segurança. Ontem, na gestão passada, não lembro se o vereador Alex foi junto ou não, juntamente, uma comissão de vereadores aqui, ao qual eu tive junto, né, na gestão passada, o secretário era o Fusculin, né, a gente foi até lá para fazer que ia ser implantada as câmeras aqui de monitoramento, de segurança. E a gente foi para lá para ver como que funcionava lá. E trouxemos na bagagem lá, tudo certinho, como que funcionava, tudo. O secretário na época foi. Chegamos aqui, né, o compromisso era, da gestão passada, de implantar o modelo como era feito lá. E, infelizmente, né, para a tristeza nossa que fomos atrás, que eu sempre falo, nós aqui na legislativa, a gente não executa, a gente é o porta-voz da população, a gente cobra, Vanderlei. E as coisas não foram feitas como era para ser feito, igual lá, como exemplo de que acontece lá hoje. Então, desde que foi implantado, ela não vem funcionando, vem uma desculpa. Na época, era por falta de efetivo, né, que não tinha gente suficiente para operar, para ficar lá na sala de monitoramento, acompanhando todas as ações. Né. E questão de hoje, que não está funcionando, o secretário de segurança, a secretária, melhor, né, de segurança, não está preocupada. Eu digo assim, o prefeito, eu sempre falo assim, eu tenho dó do Lisandro, porque ele tem procurado fazer... procurando todos os meios, mudando o secretário de pasta, volta e meia, para tentar acertar as coisas, fazer as coisas acontecer. Então, não é no todos, não estamos julgando aqui todos os secretários, todos os diretores, mas ainda tem uma parte que até agora, que nem a secretária de segurança, eu não vi nenhuma ação positiva ou diferente do que o Joval vinha fazendo. Pelo contrário, as coisas se reguardaram mais assim, Vanderlei. Você não consegue nem acesso, você tem, pelo menos porque o Joval... Você conversava, ele te dava atenção, ele assumia a responsabilidade. Mas, infelizmente, secretário, eu fui no evento agora, na entrega da rua aqui da Julieta Vital ali, Osório, ela não me conhecia, não sabia que eu era vereador. Então, eu acho que no dia que ela tomou posse, eu estava lá, dei os parabéns para ela também. Né? Então, se veja, se ela não conhece o vereador, né, da cidade, se imagina o povo como que é recebido, né, na secretaria. Então, eu não tinha até dúvida se já tinha me cumprimentado ou não. Então, preciso ver como que é. Né? Então, digo assim, tem o pêndulo do prefeito, que realmente, se ele continuar teimando, né, com essa secretária de segurança na pasta, a coisa tem a piorar. Mas, Vanderlei, sugiro assim, para o senhor, o presidente, que também chegou agora, o presidente Beto, nós convidarmos, eu sei que o Lisandro não gosta muito que nós faça isso, ele era contra quando eu convidava, chamava o secretário até a casa aqui, para nos explicar o porquê que ele está deixando de cumprir com suas obrigações. E o Lisandro era contra, porque ele achava que a gente estava querendo chamar a responsabilidade para a gente. E não é. A gente estava ajudando o prefeito com isso, chamando o secretário, o diretor aqui, para que ele nos explique, informe, que se também o prefeito não estiver oferecendo condições, a gente vai conversar com o prefeito e vai fazer com que ele dê condições de trabalho. Mas eu não tenho dúvida, tem
tem muitas condições de trabalho, né? E ela, quando assumiu com o compromisso de mudar. Senão podia ter deixado o Joval continuando, pelo menos a gente tinha um acesso, tinha uma conversa, né? Entendeu? E as coisas procurava acontecer, fazer. Então não vinha acontecendo, a gente ia e cobrava. Então me entristece muito, porque eu fui para lá viajar para trazer, para implantar uma coisa que funcionasse. Eu passei por um assalto na minha casa aí há pouco tempo, e fui lá para ver a questão das câmeras, né, que tem a câmera aqui, bem próximo à minha casa. Mas, infelizmente, esse horário não está sendo monitorado. Então não adianta. Né? Você tem a câmera lá, eu vimos lá em Diadema como é que funciona. Lá tem direto monitoramento 24 horas, em todos os pontos, mais crítico, todos. Fica a pessoa lá, então, muitas vezes, já lhe sabe a ação dos marginais, tudo, já pega no momento, no flagrante. Por isso que é referência em segurança. Então, mas falo para o presidente Roberto, peço para o senhor, né, chamar a secretária de segurança até aqui à Câmara, convidar ela, né, na verdade, não podemos estar convocando, mas sim convidar ela, para nos explicar o porquê que ela está demorando para tomar uma ação, que ela já está, acho que há 6 meses à frente da secretaria, e pelo que eu vejo, as coisas estão pior do que estavam antes. Obrigado, vereador, pela palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, infelizmente, esse final de semana... O microfone. Infelizmente, esse final de semana tivemos uma ocorrência de um assalto lá no mercado, no Capinzal, né, e onde foi 5 indivíduos lá e bateram até na senhora, que é dona do estabelecimento. Então, humilham, isso que é o pior, né? Chega um bate, humilham, querem dinheiro, mesmo às vezes a pessoa não tendo, eles querem que arrume dinheiro de algum lugar, né, e acabaram ainda levando um morador lá do interior, mais o carro dele, e acabaram abandonando ali no Rio Baixinho. Então, a falta de segurança no interior é grande, a gente precisa conversar com o pessoal da parte de segurança para que dê uma agilizada melhor na zona rural, onde vem ocorrendo vários assaltos, né? Agora parou um pouco o roubo dos boi, das vacas, aí, mas agora começaram a assaltar o mercado no interior. Então, pedi para que, até uma reunião importante, vereador Pedrinho, né, para que a gente consiga trazer eles aqui para conversar, para fazer uma cobrança, para que eles levem mais segurança, não só para o interior, mas também para a cidade, para que toda a população a gente possa atender aí de uma forma melhor, dar mais segurança para o povo. E a respeito do secretário de Urbanismo, tive notícia feliz hoje pela manhã, que eu liguei cobrando lá das placas de sinalização, saiu a licitação, né? Depois de 2 anos e meio, saiu a licitação, agora vai ter as placas para colocar sinal de lombada, sinal de cruzamento. Então, depois de 2 anos e meio, saiu a licitação. Por isso que eu estou hoje mais feliz e mais alegre. Seria isso, vereador Vanderlei. Vamos colocar essa gestão? Só queria contribuir um pouquinho com o assunto do Vanderlei e do vereador Pedrinho. Eu não quero acreditar no que me falaram a semana passada, referente à secretária, vereador, que a secretária ela exige que um carro vá buscá-la de manhã e que esse carro vá levar ela à tarde. Não sei se ela está vindo como voluntária aqui, mas que eu saiba, ela está recebendo o salário dela. O que o vereador Pedrinho falou é verdade. Eu duvido se falar com essa secretária em uma emergência para ela acompanhar alguém até Onças, até Guajuvira, que ela conheça onde é do município. Não conhece nada. E mais ainda, não estou afirmando, mas vieram fazer uma denúncia para mim, que a secretária fez utilização do carro público até para ir a um shopping em Curitiba. Até para ir a um shopping. Então, vocês acham que ela está preocupada com a situação do município? Mas nem um pouco. Nem um pouco. Pelo contrário, até criou uma desmotivação nos funcionários da pasta dela. Uma desmotivação que o pessoal está batendo de frente. E vou dizer mais uma coisa ainda. Vai piorar cada vez mais. Eu converso com o pessoal semanalmente, vai piorar mais ainda. Seria isso, senhor presidente. Bom, só para concluir, então, quando nós falamos em questão de segurança, quando nós falamos da guarda municipal... Se você vai questionar, simplesmente, muitos dizem, mas a obrigação da guarda não é essa. Então fica uma situação... Quer falar, vereador? Fica à vontade.
Eu gostaria só de fazer um apelo aqui também ao secretário de Urbanismo, que o semáforo do Corpo de Bombeiro está no alerta desde sábado. E ali um movimento intenso. Eu até esperava que hoje pela manhã a gente ia consertar, mas está no alerta até agora à tarde, até agora à noite. Ele está esperando um acidente para mandar arrumar. E outra questão também é o seguinte, eu também, Vanderlei, pedi iluminação para o secretário de Urbanismo, na Presidente Castelo Branco, do Parque Tomás Coelho, já faz mais de mês. Ele falou que até o mês de agosto estaria pronto. Pelo que eu estou vendo, eu entendi mal. É agosto de Deus, porque não arrumaram até hoje também. Era isso, senhor presidente. E tem mais. Pelo que eu estou sabendo no dia de hoje, a licitação que foi feita para em questão da iluminação, já parece que a empresa recorreu lá, já não deu certo, vai ter que entrar com emergencial. Tudo isso, não basta a gente simplesmente imaginar, os vereadores estão falando por falar. Amanhã, novamente, vou novamente ligar para a secretária, tentar falar direto com o prefeito e cobrar. Porque não adianta nós ficar ligando para um secretário, ele fingir que nos aceita. A partir do momento que o prefeito não tomar providência, nós falamos do prefeito. Então, primeiro eu vou anunciar o prefeito, mais uma vez, porque o seu secretário, infelizmente, comigo, está sendo incompetente. Porque ele fica nervosinho ainda quando você liga para cobrar. Ele trabalha num setor público, ele não trabalha num setor privado e muito menos não é uma empresa que ele é o dono. Tá? Ele está lá porque ele foi nomeado pelo prefeito. Então, ele que atenda as pessoas com mais educação, ele que atenda, se um vereador liga para ele, ele é mal educado, imagine o povo. Ele nem atende. Então, o mínimo, e vou dizer mais, para o prefeito fazer um bom trabalho na secretaria, manda ele voltar para casa. Manda o Elias embora, manda o Elias ir para casa, porque é uma vergonha o que ele faz. A questão do semáforo que está aí é real. Só que o seguinte, não tem que ter medo de falar. Temos que falar, temos que cobrar, porque o povo está pagando com isso. Essas pessoas, por exemplo, vamos deixar na porta desse colégio, as pessoas não querem estudar porque sai 10, 10h30 da noite, tudo escuro ali, de repente aparecem uns caboclinhos ali para pensar que tem um dinheirinho no bolso e roubar os alunos, roubar que seja um telefone, qualquer coisa assim para trocar em droga, e daí? Por falta de uma iluminação? Daí simplesmente vai dizer, ah, mas não tem, não é justificativa que não tem, o secretário é responsável pela sua pasta, então faça cumprir o seu papel. Obrigado, senhor presidente. Alô, alô. Nós vamos entrar em contato com a secretária para vir um dia aqui para conversar e explicar na presidência quais as ações da secretaria e em relação a, falando de uma forma geral, as secretarias. A gente tem aqui na Câmara contribuído muito. A Câmara não teve praticamente recesso no mês de julho. Nós aprovamos os projetos que vieram para cá, que não foram poucos. Então, é aquilo que a gente sempre está colocando. Se as coisas não andam com a velocidade e com a eficácia ou eficiência que deveria acontecer, não é porque a Câmara não está contribuindo. Está contribuindo e muito. Então, quando a gente contribui, a gente tem direito de fazer essa cobrança. Porque a população, erroneamente, nos cobra. Né? Ó, vereador, está aqui, ó, assaltaram aqui. Ô, vereador, aqui, ó, a calçada. Ô, vereador, aqui a iluminação. Roberto, acabaram... No teu programa, no domingo, falando do assalto lá, pedindo mais segurança. Então, o pessoal cobra mesmo do vereador. Cobra da gente e a gente tem que repassar a cobrança. Não tem como, porque senão você fica omisso na situação. Então, quando a gente cobra, pode ser que alguns secretários achem ruim, né? Achem ruim ou achem que são coisas pessoais, mas não. Quando a gente cobra aqui é porque a gente já foi cobrado bastante, né, pela população. E pensando nisso, a gente está aqui agora discutindo e vamos colocar isso em discussão
para a gente criar uma ouvidoria na Câmara, para que essas reclamações as pessoas possam oficialmente encaminhar para cá e a gente vai oficiar os secretários. Porque, às vezes, quando o vereador fala, as pessoas acham que são coisas pessoais. Ah, porque fulano não gosta de mim ou deixa de gostar, né? E não é assim que deve ser a relação secretário, vereadores, as lideranças. É uma relação que ela não é pessoal, ela é de trabalho. Indago as comissões, tem algo a apresentar? Não havendo nada a apresentar, solicito ao vereador Pedro Gilmar Nogueira que faça a leitura do parecer 69/2015 e 18, do projeto de lei 18/2015, de iniciativa do vereador Pedro Gilmar Nogueira. Parecer número 069. É veto, né? É, projeto. Veto. Parecer número 069/2015, Comissão de Justiça e Redação, como relator, vereador Josué de Oliveira Kester. Assunto, projeto de lei número 018/2015, que institui no âmbito do município de Araucária o programa e a criação de unidade itinerante para atendimento veterinário. Veto total, projeto de lei 018/2015. Do relatório. Apresento proposta de lei, iniciativa do Legislativo, busca instituir no âmbito do município de Araucária o programa de criação da unidade itinerante para atendimento veterinário. A lei orgânica a ser aprovada reservou a competência privada do chefe do Poder Executivo algumas matérias por serem estas fundamentalmente relacionadas aos critérios de oportunidade, conveniência e itinerantes ao Executivo Municipal. Reza o artigo 8º da Lei Orgânica do Município, em seu texto, que poderes do governo municipal são independentes e harmônicos entre si, sendo vedada a delegação de atribuição de um para outro. Em razão do exposto, impõe-se ao Poder Executivo veto total ao projeto de lei 018/2015, por vista de iniciativa, com foco no artigo 8º da Lei Orgânica e demais legislação aplicáveis à espécie. Encaminham-se as presentes razões de veto à Câmara Municipal em 48 horas e adote-se as suas providências decorrentes. Prefeito Municipal, Lisandro José Ferreira. Em discussão? Não havendo discussão, em votação. Vereadores favoráveis permaneçam como estão. Ao parecer, sendo contrário, que se manifeste. Aprovado o parecer. Aprovado o veto. Parecer e o veto ao projeto de lei 18/2015. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Pedro Gilmar Nogueira que faça leitura do parecer 52/2015 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 052/2015 da Comissão de Justiça e Redação, tem como relator o vereador José de Oliveira Kester. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Tem emenda, né? Tem uma emenda modificativa. Vamos colocar em votação, então, a emenda? A emenda não foi lida, tem que ler ela. Não? Não foi. Emenda modificativa ao projeto de lei 1727/2015. Altera o dispositivo do projeto de lei número 1727/2015, modificando a redação do artigo 12, parágrafo 5º da lei número 1703/2006, conforme especifica. Artigo 1º altera o artigo 1º do projeto de lei 1727/2015, modificando a redação do parágrafo 5º do artigo 12 da lei 1703/2006, passando a conter a seguinte redação. Artigo 1 altera o parágrafo 5º do artigo 12 da lei municipal de 1703, de 11 de dezembro de 2006, passando a vigir com a seguinte redação. Artigo 12, parágrafo 5º, no mínimo 10% do total de cargos em comissão deverão ser ocupados por servidores de carreira do município.
Artigo 2º, altera o artigo 2º do projeto de lei 1727/2015, passando a conter a seguinte redação: artigo 2º, esta lei entre em vigor na data de sua publicação. Relator, vereador Josué. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários, se manifeste. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Pedro Gilmar Nogueira que faça a leitura agora do projeto de lei 1727, considerando que as emendas já estão aprovadas. Para a segunda votação. O que você faz aqui para a segunda votação? Aqui já estão as emendas. Já estão tudo junto aqui. Projeto de lei 1727/2015, súmula. Altera o percentual mínimo de servidores efetivos ocupantes de cargo comissionado junto ao Poder Executivo de 2% para 10%, conforme especifica. Artigo 1º, altera o parágrafo 5º do artigo 12 da Lei Municipal 1703, de 11 de dezembro de 2006, passando a vigorar com a seguinte redação: artigo 12, parágrafo 5º, no mínimo 10% do total de cargos em comissão deverão ser ocupados servidores de carreira do município. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação, sala das sessões, 11 de agosto de 2015. Vereador Josué. Em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade o projeto de lei que determina que no mínimo 10% dos cargos em comissão sejam ocupados por servidores de carreira do município de Araucária. Tanto faz, seja estável ou em estágio probatório. É a mesma coisa. Solicito ao vereador Alex Luiz Nogueira faça a leitura do parecer em conjunto 64/31/2015 da Comissão de Justiça e Redação e Finanças e Orçamento. Parecer em conjunto número 064/2015, Comissão de Justiça e Redação, e número 031/2015, Comissão de Finanças e Orçamento. Relator, vereador Josué de Oliveira Kersten. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Vanderlei Cabeleireiro que faça a leitura do projeto de lei 1740/2015. Projeto de lei número 1740/2015. Súmula. Autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento, programa vigente, no valor de R$ 7.081,85 e da outras providências. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado nos termos dos artigos 41, inciso 2, 42, 43, parágrafo 1º, inciso 3º da Lei Federal número 4.320, de 17 de março de 1964, a abrir crédito adicional especial no orçamento do programa vigente no valor de R$ 7.081,85, conforme especificado nesta lei. Lê todo? Artigo 2º. Fica o Executivo Municipal autorizado a abrir orçamento geral vigente, natureza de despesa, programa de trabalho abaixo especificado. Secretaria Municipal de Urbanismo, indenização e restituições, R$ 7.081,85. Artigo 3º. Para dar cobertura ao crédito adicional especial previsto nessa lei, serão utilizados recursos provenientes de anulação parcial e ou total seguintes dotações: Secretaria Municipal de Urbanismo, outros serviços de terceiros, pessoa jurídica, R$ 7.081,85. Artigo 4º. Os valores que trata desta lei não serão computados para efeitos do artigo 5º da Lei Municipal 2814/2014, de 23/12/2014. Artigo 5º. Fica alterada as leis de diretrizes orçamentárias do exercício 2015, anexo 1 do plano plurianual, anexo 2, em valores iguais aos desta lei, no órgão, programa e projetos, atividades respectivas nos termos do artigo 166, parágrafo 3º, inciso 1, da Constituição da República Federativa do Brasil. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Araucária, 7 de julho de 2015. Prefeito Lisandro José Ferreira. Em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Vanderlei Cabeleireiro
que faça a leitura do parecer em conjunto 62/2015 e 29/2015. Parecer em conjunto 62/2015 da Comissão de Justiça e Redação e 29/2015 da Comissão de Finanças e Orçamento. Tem como relator o vereador Josué de Oliveira Kersten. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Vanderlei Cabeleireiro que faça a leitura do projeto de lei 1748/2015. Projeto de lei número 1748/2015. Súmula. Autoriza abertura de crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente no valor de R$ 99 mil e da outras providências. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado nos termos dos artigos 41, inciso 1, 42 e 43, parágrafo 1º, inciso 3º da Lei Federal 4.320, de 17 de março de 1964, a abrir crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente no valor de R$ 99 mil, reais, conforme especificado nesta lei. Artigo 2º, fica o Executivo Municipal autorizado a suplementar no orçamento geral vigente natureza de despesas no programa de trabalho abaixo especificado. Secretaria Municipal de Saúde, outros serviços de terceiros, pessoa jurídica, R$ 99 mil. Reais. Artigo 3º, para dar cobertura ao crédito adicional suplementar previsto nessa lei, serão utilizados recursos provenientes de anulação parcial e ou total das seguintes dotações: Secretaria Municipal de Saúde, equipamentos e material permanente, R$ 99 mil. Reais. Artigo 4º, os valores que trata dessa lei não serão computados para efeito do artigo 5º da Lei Municipal 2814/2014, de 23/12/2014. Artigo 5º, fica alterado as leis de diretrizes orçamentárias no exercício de 2015, anexo 1 do Plano Plurianual, anexo 2, em valores iguais aos desta lei no órgão, programa e projetos, atividades respectivas no termo do artigo 166, parágrafo 3º, inciso 1º, da Constituição da República Federativa do Brasil. Artigo 6º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação, Prefeitura Municipal de Araucária, 17 de julho de 2015, Olisandro José Ferreira. Em discussão, não havendo discussão em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores, o valor de R$ 99 mil para a Secretaria Municipal de Saúde. Solicito ao vereador Vanderlei que faça a leitura do parecer número 66/2015 da Comissão de Justiça e Redação, do vereador Francisco Carlos Cabrini, que denomina de Silvestre Belniak Leogradouro Público do município, conforme especifica. Parecer 66/2015 da Comissão de Justiça e Redação, tem como relator o vereador Josué de Oliveira Kersten. Em discussão, não havendo discussão em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Cabrini. Gostaria que quem fizesse a leitura, fizesse a leitura justificativa também. Então faça a leitura, vereador. Projeto de lei número 051/2015. Súmula. Denomina de Silvestre Belniak, logradouro público no município, conforme especifica. Artigo 1º. Fica por essa lei denominado de Rua Silvestre Belniak, no trecho da Estrada do Capinzal, com início na Rodovia do Xisto, quilômetro 26, e término no Empório. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Justificativa. Silvestre Belniak nasceu em 7 de outubro de 1945, no bairro Campestre, município de Araucária. Filho de Francisco e Ludovina Belniak. Perdeu os pais muito jovem. Assim, iniciou seu trabalho na agricultura, passando alguns anos, resolveu mudar de ramo. Associou-se a um irmão e um cunhado, onde abriram uma madeireira na rua Vitor do Amaral, onde hoje está situado o Hotel Riad. Em 1972, desfeita essa sociedade, resolveu abrir uma serraria com novos sócios. Então, abriram então a serraria Eduque Limitada, na estrada do Capinzal, bairro Campo Redondo.
vendiam e beneficiavam madeira, como forros, beirais, rodapés, sempre mantendo um padrão de qualidade, atendimento e pontualidade nas entregas. No ano de 1973, fixou-se ali sua residência ao lado da serraria, casando com Melania Orlikovsky. Tiveram duas filhas, Lisiane Rosi e Simone Belniak. A serraria Eduk funcionou por 34 anos, na mesma localidade e sob sua administração. Era muito conhecido na comunidade, comerciante, cidadão, distinto e de muito respeito. Em 8 de dezembro de 1997, aos 52 anos, vítima de um infarto fulminante, veio a falecer. Desta forma, prestamos essa simbólica homenagem pela contribuição e evolução do processo em nossa cidade. Gabinete do Vereador, 10 de julho de 2015, Vereador Francisco Carlos Cabrim. Em discussão. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador Alex. Quero parabenizar o vereador Cabrini, mas em especial as filhas do homenageado hoje. É um projeto de extrema relevância, uma pessoa merecida. E eu acho, Cabrini, que você tem que falar com... Tomara que não demore, que nem a licitação das placas, lá para nominar a estrada, né? Agora tem, mas sempre ficou a estrada do Capinzal, né? Mas pedir para o Elias que faça imediatamente, que nomine imediatamente, que, olha, parabéns pelo projeto mesmo, e parabéns para a família que vai receber. Infelizmente, é uma lembrança que ninguém quer lembrar, mas é coisas da vida que todos nós vamos passar por isso. Uns vão antes, outros vão depois. Agora, ele até, eu estava falando com o Beto aqui agora, lembro do teu pai, do tempo daquela caminhonete, que ele tinha uma cabine dupla, que eu ia lá na madeireira e ficava batendo papo com eles lá. Então, parabéns mais uma vez e parabéns à família. Continue a discussão. Pela ordem. Com a palavra, vereador Pedrinho. Também quero cumprimentar as filhas do Francisco Silvestre, né, que estão presentes aí. Parabenizar a iniciativa do vereador Cabrini aí, muito justa essa homenagem. Assim como o vereador Alex também falou, que conheceu ele lá na serraria, né? Eu, como sou um pouco mais antigo, né, eu conheci ele exatamente quando eu trabalhava no posto Zé Luiz ali, né, onde eu abastecia para ele, onde eu lavava, acho que na época era o Fusca, se não me engano, até que ele tinha o verde. Né. Eu, né, na época era lavador de carro, enxugador, não existiam os lavacares, né, era só o posto ali, que eram dois postos que faziam lavagem de carro. O Isaac sabe disso, né, Isaac? Então, fico muito feliz, Cabrini, pela tua iniciativa, lembrando uma pessoa que nos deixou ainda muito jovem, com a idade e tudo aqui. Então, meus parabéns ao Cabrini, parabéns à família aí. Eu gostaria de participar da discussão, e a gente estava comentando aqui exatamente da caminhonete, né, que era a marca registrada, e eu conheci ele, conversando com ele, muitos agricultores, quantos colonos, né, fizeram a sua casa de madeira. Na época tinha mais facilidade, o cara cortar pinheiros, muitos pinheiros plantados, que as pessoas plantavam com essa finalidade, né, que passava de geração para geração. Então, quantas famílias, né, e quantas pessoas puderam fazer até as casas tradicionais polonesas em função do trabalho do teu pai, né? Teu pai foi muito cedo, né? Eu tenho 52 anos, né? Então, imagino a falta que faz, né? E principalmente hoje, que é segunda-feira, e ontem foi dia dos pais, né? Então é uma dificuldade difícil para a família, especialmente para as filhas, né? Então, a Câmara Municipal tem a finalidade de aprovar projetos. Muitas pessoas vêm aqui, é realmente às vezes maçante, porque as pessoas não entendem, são projetos que às vezes são muito técnicos, né? Principalmente esses de modificação de recursos de uma secretaria para outra, que você tem que ficar lendo rubricas e números.
Mas a Câmara tem essa finalidade de homenagear as pessoas que fizeram pela cidade, que são pessoas que contribuíram para o desenvolvimento da cidade e que são pessoas que são lembradas até hoje, né? Então, quero parabenizar o Cabrini e toda a Câmara aqui pelo fato de estar aprovando hoje esse projeto e eternizando, né, o nome da família Beoniak através do seu Silvestre. Então, parabéns a vocês. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Pedrinho. Eu também gostaria de dar os parabéns ao Cabrini, que é justa a homenagem. Nós temos que fazer homenagem aqui na Câmara para pessoas que contribuíram com o crescimento do município. Parabéns, vereador, e parabéns a toda a família. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Cabrini. Queria agradecer aos vereadores, né, pela aprovação do projeto. É um projeto, né, de muita relevância para a família. Como bem lembrou o Beto, né, o senhor Silvestre faleceu muito jovem ainda, deixou a família, né, e é um sentimento muito grande, bem lembrado ainda mais uma vez, por causa dos dias dos pais ontem, né, então é uma data muito triste, né, para quem não tem seu pai, que nem é meu caso, que tem ao cemitério e tudo, e fazer a visita ao túmulo dele, então é uma data muito marcante. E agradecer também à família, né, queria agradecer à família por me convidar para fazer parte desse projeto, né, porque eles já tiveram a iniciativa, vieram falar comigo, e eu queria agradecer a vocês por ter se lembrado de mim e pedir para que eu fizesse esse projeto tão importante. Mais uma vez, como o Beto falou também, a casa do meu pai, o barracão, aonde eu moro, né, foi tudo madeira serrada ali na serraria Aiduque. Então, quantas casas até hoje, né, tem madeira que foi serrada ali? Então, foi pioneiro, né, foi na época, foi aberta a serraria ali, quanta madeira foi serrada, né, como dizia, que tempo que podia derrubar os pinheiros, né, pinheiro de lei, né, madeira de lei na época, pinheiro até com cerne, né, então, era uma madeira de primeira. Então, quantas casas hoje ainda tem a cobertura? Então, nada mais justo que prestar uma homenagem a uma pessoa que ajudou no desenvolvimento da cidade, fez a cidade crescer, né, até os seus últimos dias de vida ele esteve junto ali com a família, lutando na serraria. Então, muito obrigado mais uma vez a todos os vereadores, e muito obrigado a toda a família. Continue em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários, se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Alex que faça a leitura dos requerimentos 04, da indicação 135 e da moção de aplauso 03/2015. A indicação é 135, presidente. Como é que é? 135. Posso ler todos em bloco? Requerimento número 004/2015, iniciativa do vereador Wilson Roberto Davi Mota. A indicação número 135/2015, de autoria do vereador Pedro Gilmar Nogueira. E uma moção de aplausos, número 003/2015, de autoria do vereador Wilson Roberto Davi Mota. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Não havendo oradores inscritos, te agradece as bênçãos e a proteção de Deus, e declaramos encerrada a presente sessão. Acho que é bom ler a informação do projeto de lei número 1754/2015, é bom deixar registrado em ata. Tá. O projeto de lei 1754/2015, que dispõe sobre as diretrizes da elaboração da lei orçamentária para o exercício 2016, está em aberto para recebimento de emendas e o prazo termina na sessão
no dia 31 de agosto de 2015. Já avisar o vereador Cabrini que nós já estamos assinando agora o projeto de lei. Na semana que vem, daí, a gente aprova e daí já vai para em segunda discussão e votação. E daí o prefeito sanciona, já é publicado daí no Diário Oficial. E na quarta, amanhã tem uma manifestação aqui em defesa da Petrobras, que é uma audiência pública dos sindicatos. Na quarta-feira tem uma homenagem de uma pessoa muito especial que vai receber o título de cidadão honorário, que é o Dr. Salcedo, Nestor Salcedo, uma figura emblemática na medicina de Araucária, que vai receber esse título aqui, vai ser homenageado. Então seria essas as informações e os recados.